Galera, vocês não vão acreditar, isso é um sonho realizado. Olha só a WAP parafusadeira e furadeira pura potência, com uma maleta chique e um kit de 13 acessórios simplesmente impecável. Seletor de torque com 18 níveis, controle total, meu povo. O LED mostra o nível da bateria, fica tudo nas nossas mãos. Bivolt, ou seja, conecta em qualquer lugar, é muita praticidade. Bateria compacta recarregável de tecnologia Li-ion, só sucesso. Acabou a dor de cabeça com fio. Isso é vida sem fronteiras. Ideal para uso residencial. Transforma qualquer tarefa em diversão. Então corre e garante a sua WAP. Não fique de fora. Essa belezura não vai durar muito tempo aqui. Clique no link e leve essa ferramenta para casa agora mesmo.